You're screwing with the wrong people. Sacanagem. Faz tempo que eu não vejo uma cena dessas assim. Acho que foi com Marcinha. Depois que a gente matou a primeira temporada de House of Cards. Você acha que eu não tô puto? Torceu o pé logo hoje, no dia da festa. Peraí, terceiro episódio assistido? É isso mesmo?